Cadê o Matos? É ele que você falou? Não sei, não sei. Ele tá lá na outra ponta. Agora já tá na formação. Quebrar a formação é pior. Vai, vai, tu é machine gun. Vai, deixa eu ficar na ponta. Deixa eu ficar mais atrás. Vai lá, próximo Marcelo. Vamos trocar de posição aí você. Tá um lagzinho. Tá dando assim também, Marcelo? Afasta um pouco, é muito próximo. Espaça a informação aí. Eu tô fardada.
entre você. Você é uma pessoa que se custa e valente, você quer te perder respeito. Dar a pessoas. Tinha uma alta expectativa da gente. Tem uma conexão mais profunda. Eu decepcionei, não quero mais contar com você confiar. Vocês três sempre falavam nele. Sempre estava ali. Sempre se dava na treta. Um dos pés do momento. Para chegar na terra. Acabou que ele mandou. Para o mundo não dar moeda. Acabou de estar brigando com todos vocês. E o como eu acabei de falar, eu não consigo simplesmente estar no meio do ambiente e excluir como ser humano. Infelizmente, eu não sei se eu achei que eu acho que não precisa não para mim. Também é. Eu não quero mais ficar próximo, porque é uma coisa que me faz muito, muito mal. Isso sua minhas energias, é por isso que você tem coisa que tem. Me faz mal, realmente é tóxico pra mim, seja como eu estava sendo tóxico. Então eu não vou responder, não vou se tratar mal, não vou olhar, nunca jamais. Só que eu não é uma pessoa que eu quero estar próximo. Essa assistida aqui eu vou procurar, não precisa mais, não me faz nada bem. E eu surpreendi com muita gente aqui que eu nunca pensei que quando a gente tivesse um chão na banha do trabalho. Quando eu comprei o palco, X bônus, escrevendo aqui em cima, do nada ele começou a me mandar. Começou assim. E daí, na verdade, ele não ofendeu, na verdade, ele estava vomitando as coisas que ela falou. Há 3 dias atrás. Tava dando aqui nesse sofá, chamou todo mundo que me resumando, que tava sendo bem no menino que tinha força. E hoje ele é o maior monstro dessa casa. Ele articula todos, se ele articula e fala muito bem, então é muito fácil você cair na graça dele, digamos, é muito fácil. Oi. Fala, meu filho. Eu acho que pode ir movendo enquanto uma posição pra guardar. Eu vou pegar a posição pra montar a barra de fogo. Fala, Portão. Fala. Tô te ouvindo. Tá me ouvindo, não? Tô te ouvindo, Portão. Estão me copiando no rádio, todo mundo? Acho que o Portá não tá me ouvindo, o Portá deve estar com a internet zoada, ou ele ou eu, não sei. Ele tá copiando o rádio? Estão copiando o rádio? Tá me ouvindo? Quem é esse daqui? Opa, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Alguém responde no rádio, por favor? Alguém ouvindo, copiando, por favor, teste fonia. Tô ouvindo, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Teste fonia, tá me ouvindo? E agora, tá me ouvindo? Tá ouvindo? A sua voz tá baixa. É, não sei porque, não era pra estar, não. Não tô saindo nada, na verdade, se estiver escutando. Pô, ó. Problema técnico aqui. Só um minuto. Tá, você tá me ouvindo. Sai do TS e volta de novo. Tá, não tô ouvindo o que eles estão falando, não tô ouvindo o rádio deles.
Tá me ouvindo? Pio? É. Tá. Eu tô te ouvindo. Positivo. Tá. Ok. Fiquei sem comunicação. Vai comigo aqui, velho. Tá. Tá aqui, vem comigo. Beleza, valeu, valeu. Beleza, vou jantar ali. O mal deu um problema no TS. Prepara, assim que a gente passa a bola de fogo, você vai atirar lá. Pisa quando tiver em posição, caga. É um primeiro round teste. Se der certo, você carrega a asa. Caga com mais que TWP. Tão me ouvindo aí? Tão, né? Tamo sim. Tá. É, Golden, fica no campo de direita, você vai abrir por lá. Tá, mas eu preciso localizar o alvo, calma aí. O alvo tá na ponte. Aqui não tem proteção, não. Tô 12 horas. Ó, tá 12 horas aqui? É. É melhor ele ficar na esquerda ou na direita? É cima ou na direita? Na direita é melhor. Oi. Fica daqui, mais HB. Fica o quê? Não entendi, calma aí, fala de novo. Vou pegar aquela. Aquela técnica. Tô vendo uma técnica ali do lado do bunker, não é isso? Vai ter uma árvore na frente dele. Puta, tem que ficar aqui na sua esquerda. Ele consegue. Isso. Onde eu tô? Aqui mesmo. Fica onde não, porque eu posso matar a galera com blast aqui. Vocês têm que começar a fazer os treinos direito. Tem procedimento, não é à toa. Olha só. Eu posso pegar um pouco mais à direita, rastejando, próximo àquela árvore ali, ó. Entendeu? Na hora de atirar, eu levanto e atiro. Presta atenção. Quando você for disparar, você consegue correr com a tua mão. Fica aqui nessa árvore, quando começar a bater fogo, você corre, dispara e volta pra cobertura. Tá. Não tem problema não. Minha estimativa lá é 200 metros a tua. 200 metros. Tá. Não faz isso. Pausa em posição. Tá. Ok, tá, viu? Vem copiar o Oz aí, repete o que ele falou pra mim. Tá? Ele falou que tá em posição. Tá em posição? É. Só ouvi câmbio. É, tá em posição. Então. 3, 2, 1, fogo. Caralho!
Cara, tua voz tá muito baixa pra mim, muito baixa. Eu não sei se é problema no TS, tá dando bug pra mim no TS, não sei, eu tô ouvindo tua voz muito baixa. Aumenta a tua voz, ou tenta fazer um fone. Carregando. Marcelo, não tava te ouvindo não, agora eu tô. As três espadas. Tô ouvindo. Tá? Não tô ouvindo não. Eu tô ouvindo. Uai. Eu tô ouvindo. Eu tô ouvindo. Tô ouvindo todo mundo. Eu não tava te ouvindo. Tu me chamou, eu escutei tu me chamando Golden e depois não ouvi mais nada, não consegui ouvir nada que você tá falando. A tua mira pra mim sumiu. Não é de bug do meu jogo que tá sem som não, a arma deles nem atira no meu. Pode disparar. Como assim? É. Isso é The Sync. Não dá nada, não tem tiro nenhum, vocês só levantam e tiram com a arma apontada. Tua mira pra mim, tu tá no mira de ferro? Não, eu tô com a RTVO. Ah, pra mim tá parecendo de sem mira. Ok, aumenta mais um pouquinho. Mais 0.2. Na verdade não, aumenta mais um pouco com vontade. É, está em quanto? 1,5? Ele já tá quase 1,5. Coloca um e-mail que paga. Tem um outro. R1. Estamos nas trincheiras mais após a estrada. Bunker e outras trincheiras. Copiou o bloco. A gente tá preparando pra mover. Para. Quer que eu pegue aquela técnica que ele onde ele tá disparando a T, o morteiro? Não, porque agora ele vai pegar na área. Tá. Poupa munição, porque vai ter mais no caminho. Manda um fogo em torno de 3 graus pra direita. 3 graus pra direita. Isso. Concentrado lá. Bom, sai. A gente ficou movendo, a gente tá preparado pra recuperar a posição de vocês, cara. Nossa, estrada! É estirar. Prepara. Não. Não via. Oh.
Eu acho que ele pode ter passado pela direita, hein? Pois é, mas isso não faz parte do exercício, não. A ideia é treinar, acostumar eles a ter que compor obstáculo e vai compor obstáculo. Ô, Marcelo, ali é como se tivesse um rio, né? Ele só aperta, não é? É, dá pra sair na ponta. Escuta, cara. Tá falando, hein, não? Na escuta, Oz, prossiga. Eu vou até retransmitir pra você. Pode transmitir, Oz. Marcelo tá com um problema no rádio, tá? Eu vou retransmitir pra ele a tua mensagem. É o escândalo. Na escuta, Oz, prossiga. O Marcelo tá com problema no rádio. Passa pra mim que eu retransmito pra ele. Na última, qual a situação dos senhores no momento? Posição, movimento, câmbio. A gente continua preso na base de fogo porque a gente não achou o caminho rompido. A gente está procurando a rota para poder atravessar por aí, câmbio. Ok, mantenha a posição aqui. Fala mais leve. Eu quero que você cheque o flanco direito inteiro, vê se tem algum rompimento na linha no flanco direito. Se tiver, a gente volta pra lá. Copiado. Abertura flanco direito, hein? Abertura no flanco direito. Já copiei, já copiei. Reportar, tá mais pesado. Não retorna, mantém posição. Deita e cobre, a gente vai correr até aí. Vocês podem ir. Golden, vai. Mostra, vai. Onde é que tá? Onde é que tá a parte rompida? 10 metros. Ah, tá. Vamos atravessar. Movimentando em direção à ponte, hein? Cansei. Marcelo, atravessa a ponte, pega a posição, tô aguardando a entrada da ponte. Terceira, recarrega o máximo que puder quando a gente chegar, atravessa todo mundo junto, porque aí você tá descansado. Copiado, tô morto. O cara tá passando perto dele lá, hein? Tá doido, não tô acertando lá. Cuidado com o bunker, irmão. Chega perto do bunker, lança granada lá dentro, incendiário. Copiei, deixa eu ver se eu tenho. Tô cansado, hein? Tá. Descansa, deita e descansa. Tá, eu tenho incendiário. Tem bunker aqui 12 horas. Tomem cuidado com ele, ok? Tratem ele como se estivesse operando. Quando tá. Passar, joga incendiário lá, limpem e sigam pra trincheira.
Evita a gente correr mais do que 5 segundos, sempre procurando deitar, ou então encostar atrás de alguma cobertura. Espera a estamina recuperar que a gente vai mover de novo. Você vai pegar dois uma vez? Posta na frente, vai. Vai que voltar no início. Tá de bem, bora. A gente começa a correr, deitou, mostra, mas tem que esperar a ordem. Brutalmente pesado. Quando 10 metros já canso. Pode lançar a granada? Você consegue acertar lá dentro sem matar a gente? Sim. Manda. Pô, foi fora. Caralho, bateu na quina da bagaça. Tem outra, posso lançar outra? Quer que lance outra? Caiu lá dentro, não precisa. Não cai lá dentro não, cai lá fora, na verdade. Então chega perto. Se a arma esquentou, eu tiro o carregador. Eu falei que ia tirar na hora certa. Tá, não, deixa eu esperar a queimar ali, senão eu vou queimar também. Não, não tem essa não, gente. Começa a mover, anda. Vocês estão parados muito tempo no mesmo lugar. Imaginar que isso aqui é tiroteio. Vocês não iam estar deitados no campo aberto esperando fumaça passar. Pega a cobertura. Tacando, hein? Tacar, hein? Incendiário, hein? Foi lá dentro. Todo mundo descansado? Descansado, positivo. Ok, se tiver mais descansado, pode correr direto pro trincheiro aqui da frente. Trincheiro verde antes da estrada. Depois a gente move, atravessa pra lá. Movendo, cruzando. Cuidado, cuidado. Aliado à frente, aliado à frente, hein. Segura fogo aí, aliado à frente. Boa da direita, atravessa. Movendo. Movendo. Eu tô muito cansado. Não, calma aí, eu tô muito cansado, voltando. Desisti, tô muito cansado, desisti de mover. A turma dos cansadinhos aqui. É porque a gente tá muito pesado. Vou esperar um pouquinho mais. Já saiu do amarelo? O quê? Já saiu do amarelo? Estamina? Não. Vou esperar você. Quando sair do amarelo, a gente atravessa junto. É, tá bom, pode ir. Tá bom? Agora. Movendo. Chegamos. Aí o portátil demora mais porque é pesado. Portátil, para a arma MG. Vai ter força concentrada. Tem um veículo lá a norte, hein? A meio-dia nosso. Posso bater? Pega mais pouco. Fica pronto. Tá difícil de apoiar assim. Alguém atingiu ele. Vai pra cá, Júlio. Galera, ó, quando eu for disparar, não fiquem atrás de mim, não fiquem atrás de mim, hein. Eu vou avisar quando for disparar, hein. Tava até... Deve ter sido estilhado. Teve três disparos que bateu do nosso lado e tava indo no meio. Teve um ricochete, acho. Conta aí, a munição, conta. Pode deitar agora, gente. Eu até avisei que tinha aliado à frente pra pessoal parar de atirar. Agora não. Esse aqui só
tem arranhão e aí deu muito sangue. Isso aqui é treinamento antigo, ele só percebeu agora. Entenderam que crédito não é dinheiro na conta. É isso, Nath? Falei certinho? Foi no arame. Crédito precisa ser saudável. Responsabilidade para o crescimento do sucesso. Mas, gente, é o seguinte. Sábado que vem tem mais. E você tem as mesmas chances. Você não precisa escolher entre fazer seu negócio crescer, ou passar anos juntando dinheiro para ter um quanto possível. Por isso eu estou aqui com o Ricardo para te ajudar a dar mais dicas, é só acessar as redes sociais que é capaz. Opa! Fique tranquilo, porque é o seguinte: semana que vem tem mais prova. E mais coisas pra vocês aprenderem aqui no Arte. Até mais, gente! Até sábado que vem! Pode começar a tirar agora. Deixa eu achar o Matos, eu tenho que pegar uma carga com ele. Vou pegar aqui. Acesso um pouco, fogo efetivo, cabeça. Carregando. Veículo já foi destruído já? Cuidado. Guarda pra tem outra pra esquerda. Flanco esquerdo. 60 graus, 60 graus. Tem munição, Max. Tá, tá ok. Deixa eu passar. Abre aí, Max. Deixa o Max. Vou precisar. Deixa ele passar, porque eu vou ter que passar pro esquerdo pra poder pegar. Tira as vazias. Eu tô vendo outro. 390 ml 350. Cruzando, foi mal, foi mal, foi mal. Cruzando fogo. Entendeu? Quase. Aquele lá está o quê? 500 metros? Mais, talvez. 600. Será? Vamos ver. 400. 400. Lá? 420, tá. Talvez.
Carregando. Ah. E para de surpo, hein? E para de surpo. Pega de soco limpa. Nice, cheio. Não sei como, mas você me... Tô ferido. Mas acertei. Eu acho que acertei, né? Não sei. Na mira de ferro não dá pra ver muito bem. Acertei sim, a parada já tá estando. Vai zerar aqui, eu preciso de carregador. Consegui acertar o carro lá, tava 420, uns 420, Marcelo. Sim. Bora, bora, bora. Ei, Os, prepara. Tá pronto? Tá pronto? Tá chifre. Fogo. Pode ir. Eita, que faz. Pô, o moleque tá com mal de barco, só pra tirar. Cara, pô, esse mod é horrível. Mod que? Não, sim. Ele tirou o barulho de som pra mim, inclusive tá. E ele tirou pra mim a função do quente. Eu tava tentando fazer o quente, sabe? Mas não tava funcionando. Saíram lá por trás, lá. Estão lá na frente, lá pra próxima trincheira.
Ei, um aqui é 2-1, a gente vai iniciar deslocamento agora. Preparado. Ô, Max, eu tinha muito medo de troca do cano aqui. Tá, a base de fogo tá movendo. Já troca do cano. Ah, entendi, cara. Corta a bandeira já. A gente vai. Segura um pouco. Substitui o cano. Deita, deita, pô. Bora cortar, tá atrasado. 9, morre. Ele com essa corrida com a arma pra cima, ele não se joga no chão quando tu chega. Não, você tem que acostumar a parar de correr pra depois ele. Ah. Atenção? A minha arma tá. Não, deixa aí, deixa pra lá. Tá dando uns disparos, pra mim tu tá sem mira, tá na mira de ferro. Já cheguei, eu já esfriei ela três vezes, toda vez que eu inicio. Chega, Domi! Chegou! Pode entrar na trincheira, puxa a frente aí, alguém. Quer alguém tá mais leve, hein, puxa. Não, Loa, Domi! Movimentar, hein? Minhoca, já vou movimentar. Movimentando. Comigo alguém? Ok, vou girar pra direita, gira pra esquerda, tá? Preparado? 3, 2, 1. Segue. Ainda tá? Tá com a pistola aqui não? Cruzando. Banqueirinho. Tá muito estranho, tá sendo som aqui. Pra mim tá sendo o som de todas as armas. Pra mim, pelo menos pra mim. Pra mim tá bom. Só da minha. Vai, volta, tá limpo. Move com a próxima, Blanker, vê esse grande na frente. Isso, vai pra trás. Chega da frente aí, que o Oscar tá esperando. Galera, minha arma. Movendo, hein. Dormir. É pra dormir. Ok, tem posição. Tá vindo mais gente aí. Equipe Dodge tá aqui na trincheira também. Pesado pra caralho. Dormindo, dormi. Quieto, Mimi. Agora o pessoal tá chegando, podem ir pra tiver. Dormi. Vocês estão com 9 pessoas, seguem menos de 5 metros quadrados, isso tá ridículo hoje, viu? Tem duas trincheiras e vocês distribuíram todo mundo na mesma trincheira. Passa pra trás do a galera pode ir lá pra ó, fogo, eles vão avançar, hein? Cuidado pra acertar eles, hein? Cara, travou a arma. Que maravilha. Sossega, Noah. Sossega! Limpei um bunker aí na frente. Tem dois bunkers na frente de vocês, na parte de cima. Cuidado. Ok. Oi! Tô ouvindo, deixa eu recarregar. Dourado, não escuta?
Tô vendo, repórter. Tô na escuta, repórter. Tô perdendo a paciência já. Minha arma travou, não tô conseguindo destravar. Vamos. Caraca, senhora. Minha munição secou, hein? Se alguém tiver 556 aí pra me dar, agradeço. Pode puxar? Carregando, passa, não vai. Segura. Não, vai, vai. Não vai, é pra tá passando, mim. Carregando. É mimi, não vai levantar. Não vai. Dormir. Gira pra direita, gira pra esquerda, vai. Pronto. Limpo. Ok, banquei limpo, Marcelo. Oi, tem a munição de se comer ainda aí pra arrumar um pouquinho? Espera aí então, se puder. Primeiro já que é mesmo, limpamos as trincheiras e o bunker da direita. Obrigado, cara. Positivo. Não, a gente limpou também o bunker da esquerda e evacuando nesse lado. Tem que beber água, senão... Também, calma. Beber água, senão vai dar ruim. Alguém tem munição de 556 aí? Pra dar, sobrando? Tinha 7.6. Não, 7.6 tá dando certo. 7.6 tá fazendo certo. Tu me deu aí, Matos? Obrigado. Matos é sempre um gentleman. Recua pro bunker? Recua pro bunker, pra trincheira, Marcelo? Positivo. Vamos lá, Matos, vamos lá. Beleza, deixa eu remuniciar minha... Thank you.
Conseguiu fazer um cheat criando o sol. É só colocar assim, ponderar nas costas desse jeito aqui, ó. E tu pega de volta. Qualquer hora que você colocar, ele reseta no som. Não conseguiu, peraí? Não, você tá muito cagado. Vamos ouvir? Deixa eu ver se funcionou. Tenta pegar essas caixas agora. Pior que dá pra pegar, tá? Pra te falar. Então beleza. Pode botar a arma nas costas. Já tá todo mundo aí? Eu não sei quem mais teve experiência, mas é bem difícil de coordenar.